Bom, como falei em algum dos reacts anterior, que eu não lembro qual, a rapaziada se empolgou em Jujutsu. Porque hoje teve muito som de Jujutsu. Simulacro perfeito, nova trupe, Kenjaku. Ficha técnica, vambora. Até me perdi, tá crédito. Letra e voz do Rafão, mix master instrumental do Fire. Fire sempre pica, a voz do Fire é linda, tá? Pra quem não sabe. Edição do Hanori do Surfate. Aizawa, Cappuccino, arte do sketch, thumb do Zerado, legenda pelo Arthur. Então, sem muita enrolação, já desceu o like, se inscreva no canal. Nova trupe, Rafão. Errei, play. Fala galera do Nova, pra quem não sabe, estaremos no show dos 7 minutos Não vai tá, não pode tá gravando, óbvio que tá, mano, não pode tá. dia 10 de março. Aqui vai uma fotinha nossa pra vocês saberem exatamente como a gente é. Mas eu dava de um jeito que meu amigo era até a primavera. Esperamos vocês lá, hein? Perdi a linha, perdão. Perdi a linha. Aviso de vídeo pode conter cenas não recomendadas a pessoas fotossensíveis. Ou seja, balada. Mano, esse beatzinho retrô com relógio. A essência de um ser triunfal. O corpo é só uma porta. Planos tem que ser de um jeito orquestral. Não é só o fim que importa. Custe o que custa. Sua honra, seu esforço. Seja vários em um lugar. Não dependa do seu corpo. O tempo não para mesmo quando tenta. Rebobina tudo. Mesmo estando morto, um corpo ainda contém tanto conteúdo. O enterro é desperdício de um potencial não alcançado. Alguém pode usar isso e continuar seu legado. Fala sua mente, literalmente. Quero ver esse mundo hoje novamente. Em 1000 anos de vivência, experiência é a chave. Cada vez mais caminhando pra talvez uma última fase. Óbices de um etéreo, simulacros do próprio inferno. Aliados um temporário, mas você deve ser eterno. E por fim um objetivo, visa tanto quanto a pureza. Evoluir é um adjetivo, denominado com tal clareza. Se a mente reviveu, o corpo que partiu, foi porque não sei. Mano, sabe qual é o foda? Eu odeio reação forçada, mas eu juro por tudo que eu não tô forçando. Eu tô de cara com a qualidade audiovisual, com a edição, com a letra, com a profundidade dessa letra, com a representatividade do Rafão. Esse beat incrível. Continua. A modulagem vocal, tipo, o controle vocal que esse cara... Porra. Não, essa aqui é de coração. Vou deixar o crédito da rapaziada inteira dessa obra-prima. Mano, meu coração tá batendo até devagar, rápido, sei lá, tá batendo engraçado. Eu tô tipo Luffy Gear 5. Saber que o que você fez influenciará no que os outros farão. É um indicativo de que você é quem toma a decisão. Suas palavras valem mais que o seu punho cerrado. A certeza te daria que o sucesso está ao seu lado. Cala sua mente, anda pra que alguém quero trazer você pro hoje novamente. Em 1000 anos de vivência, experiência é a chave. Cada vez mais caminhando pra talvez uma última fase. Óbices de um etéreo, simulacros do próprio inferno. Aliados um tempo
essa frase. Aliados são temporários, mas você deve ser eterno. Mano, eu tô de coração. Vou continuar. E por fim, o objetivo visa tanto quanto a pureza. Evoluir é um adjetivo. Mas evoluir não é um verbo? Evoluir é um verbo. Não vou encontrar defeitos aí. Não tem defeito. Errado sou eu. Denominado com tal clareza. Se a mente reviveu o corpo que bateu, foi porque você. Cara, não tem o que. Performance vocal, representatividade do personagem, profundidade da letra, construção da letra, construção da melodia. Mano, edição, direção visual, a direção da edição, o instrumental, a mixagem, a masterização, as ad-libs, o controle vocal do Rafão. Sem sombra de dúvida, eu acho que foi o melhor som que eu ouvi nessa semana.